bom. Bebê Tubarão brincando no ônibus. Vamos passear no ônibus amarelo? Hoje, a família Tubarão vai para a festa de aniversário do Senhor Baleia. Amigos, vamos para a festa com a família Tubarão? Oi, amigos! É bom ver vocês! Estou com um convite e um mapa. Vamos dar uma olhada juntos! Uau! Isso vai ser muito divertido! Podemos ir rápido e com segurança no ônibus Tubarão Amarelo. Vamos entrar no ônibus! A família Tubarão entrou no ônibus! Vamos agora! Estouraram porque o ônibus estava pesado. O ônibus não pode se mover. Ah, já sei! Amigos, que tal colocarmos novas rodas no ônibus? Que tipo de rodas vão ajudar o ônibus a andar rápido? Ahá, já sei! Tomates vermelhos redondos que rolam! As rodas do ônibus fazem plop, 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 plop. As rodas do ônibus fazem plop, plop pela cidade. Essa não! Os tomates amassaram porque eram muito macios. Que tal rodas quadradas? As rodas do ônibus fazem tum-tum, tum-tum-tum, tum-tum-tum. As rodas do ônibus fazem tum-tum pela cidade. Ai, não conseguimos ir a lugar algum com rodas quadradas. Amigos, vocês sabem qual roda escolher agora? Ah, eu achei! Rodas redondas! As rodas do ônibus giram, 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 giram. As rodas do ônibus giram, giram pela cidade. Temos um problema! A festa de aniversário já vai começar, mas vai demorar para nós chegarmos até lá. Seria mais rápido se o motorista Pinfon estivesse dirigindo. É uma boa ideia! Amigos, vamos achar o motorista Pinfon agora. O motorista Pinfon está por aqui. Vamos achar o Pinfon juntos. Ah, é Rosa! Pinfon, você está aqui? A porta do ônibus abre e fecha, abre e fecha, abre e fecha. A porta do ônibus abre e fecha pela cidade. Vou devorar todos vocês! Ufa! Amigos, vocês estão bem?
Ahá! Aí está você! Te achamos, Pinfão! A porta do ônibus abre e fecha. Oi! Abre e fecha. Olá! Abre e fecha. A porta do ônibus abre e fecha pela cidade. Oi, amigos! Todos já apertaram os cintos? Vou dirigir rápido e com segurança. Vamos lá! Hã? As tartaruguinhas estão dormindo. Ai, que fofo! Mas não conseguimos passar por causa das tartaruguinhas. Vamos acordar as tartaruguinhas com a buzina? Amigos, a buzina do ônibus sumiu. Acho que o dinossauro de antes roubou. Essa não! Vocês ouviram isso, amigos? Vamos achar a buzina juntos! Que tipo de som a buzina do ônibus fazia? Era o som de pum-pum de quando você faz cocô? A buzina do ônibus faz pum-pum, faz pum-pum, faz pum-pum. A buzina do ônibus faz pum-pum. Pela cidade. Ai, esse pum é muito fedido. Vamos achar outra para acordar as tartaruguinhas. Ah, já sei! Essa é a buzina do ônibus. A buzina do ônibus faz bibi, faz bibi, faz bibi. A buzina do ônibus faz bibi. Pela cidade. Por favor, ajude! Um povo invejoso esguichou tinta no ônibus. Se divertindo sem mim? Eu acho que não. Toma essa! Não se preocupe. Se tivermos limpadores, podemos limpar as janelas. Vamos lá! Amigos, quais deles são os limpadores? Vamos pensar juntos. Ahá! É esse aqui! Picolés coloridos e deliciosos! Os limpadores do ônibus são coloridos, coloridos, coloridos. Os limpadores do ônibus são coloridos pela cidade. Mas ainda é difícil ver pela janela. Amigos, vamos procurar mais uma vez? Ah, aqui estão os limpadores de ônibus. Os limpadores do ônibus fazem swish swish, swish swish swish, swish swish swish. Os limpadores do ônibus fazem swish swish pela cidade. Uau, amigos! Graças a vocês conseguimos dirigir o ônibus e chegar a tempo para a festa. Então, que tal comermos o bolo de aniversário delicioso?
Oi, gente! Vocês gostaram do nosso vídeo? Não se esqueçam de se inscrever! Inscreva-se! Procure por Pinkfong no YouTube!